cantantes do jaluto, aguja e tu, cori, cori, mel, bella da juventù, petri e sta canzone, luciai e tu, tu. O luna calabrisi, ti prego non ciangiri, se no ciangis tu cori, non ciangi solo tu, torni di lume amore. Mar lindo, azul, aqui é na Ilha de Capri. Nós vamos entrar na Gruta Azul. As pessoas acabam chegando lá no porto, tem que subir bastante. Inclusive, passamos por uma pinandeira danada que chama de Mama Mia, até chegar aqui e a entrada da gruta ali. Paga cerca de 25 euros para fazer essa voltinha. Sempre ouvi dizer que a Gruta Azul é uma das experiências de viagem mais bonitas que podemos fazer na vida. Também já ouvi dizer que a Gruta Azul é uma das armadilhas para muitos turistas do planeta. As duas afirmações têm lá o seu fundo de verdade. Os passeios saem do portinho de Capri, lotou um barco, saiu. 15 minutinhos depois, o seu barco chega à porta da Gruta Azul. Dependendo da hora e da época do ano, pode estar bem engarrafado. Basta a maré estar alta demais ou o mar revolto ao extremo para que a gruta feche. Basílica de São Pedro. Igreja mais visitada de Roma, a Basílica de São Pedro é simplesmente a maior do mundo. Epicentro do catolicismo, sede do papado e lugar do túmulo de São Pedro, o local foi construído sobre as fundações de uma antiga basílica do século IV. Que por sua vez encontrava-se sobre as ruínas do Circo de Nero. A igreja supostamente encontra-se junto ao lugar onde o discípulo Pedro foi crucificado de ponta cabeça no ano de 64. Em 324, Constantino ali ergueu o primeiro templo em homenagem sobre os primeiros dos papas, uma obra que ganhou vulto durante os períodos da Renascença e Barroco. O interior da basílica abriga 45 capelas e 11 altares que embarcam obras de arte bastante valiosas. Existem na Itália mil maneiras de empregar o tempo livre. Fazer esporte, praticar um hobby, relaxar, pôr em dia a cultura, assistir a um concerto, a um espetáculo teatral, a uma manifestação folclórica, ver um evento esportivo. Ou simplesmente ir a um bar para saborear um cappuccino ou um bom copo de vinho. Ou dar um passeio pelas grandes ou pequenas cidades artísticas e admirar e visitar igrejas, palácios, monumentos, castelos, sítios arqueológicos, museus, pinacotecas, galerias de arte moderna, praças e ruas. Itália. As fontes, os monumentos, arte por todo lado, paisagens inesquecíveis. Localizada no centro-sul da Europa, fazendo fronteira com a França, Suíça e Áustria, o país é a quinta nação mais populosa do continente europeu. Roma, a capital italiana, foi durante séculos o centro político e religioso da civilização ocidental, como a capital do Império Romano. Atualmente, o país goza de um alto padrão de vida e tem um elevado PIB. Conhecida pela simplicidade dos ingredientes e temperos, a gastronomia italiana encanta milhares de pessoas por sua tradição, dentro das casas da mamas e nonas. Temperos como o manjericão, o açafrão, o tomilho, o alecrim e ingredientes simples como tomate, berinjela, carnes e peixes se misturam a uma massa fresca em casa e resultam num belo e vistoso prato. Seu povo é conhecido por ser alegre, divertido e comunicativo. Gosto muito de dançar, cantar, conversar e fazer festas. Falo alto, geralmente gesticulando com as mãos, e adoram reunir a família para os tradicionais almoços de domingo. Thank you.
Essa é a Praça de São Marcos. Pessoas de todo mundo passam aqui na Praça de São Marcos para conhecer a catedral e também as maravilhas daqui da Itália. Uma das praças mais famosas do mundo é também uma das mais belas e imponentes. Na Piazza São Marco figuram duas torres, a de Orodio, original do século XIV, que passou por uma reforma na última década, e a Campinale, que teve a primeira versão erguida no século IX. Desmoronou em 1902 e foi reconstruída de acordo com o projeto do século XVI. Usando elevador, para subir, você vai conferir uma das melhores vistas de Veneza. De Milão. A Catedral de Milão, também conhecida como Duomo, situa-se na praça central da cidade de Milão, na Lombardia, no norte da Itália, e é sede da Arquidiocese de Milão e uma das mais célebres e complexas edificações em estilo gótico na Europa. A catedral é imensa, com 150 metros de comprimento e 109 metros de largura. O interior tem 5 naves com uma altura que chega aos 45 metros, divididas por 40 pilares. Possui um transepto com 3 naves. O estilo gótico da catedral é um estilo muito único, o gótico flamejante. Olá! Fala de português? Oh. Espanhol. Espanhol. Quanto custa o passeio? 80 euros. Tudo isso? Sim. Quantos minutos? 30. 30. Ok, 30 minutos. Os passeios são todos iguais? Pequeno canal, contigo se estuda, na prisão. Pequeno canal que se regressa aqui. Marco Polo? Marco Polo compra 120 euros. Uau! 45 minutos de passeio. Ok, graças. Prego. Ir a Veneza e não passear de gôndola é não ir a Veneza. Essa afirmação tem muito de verdade, mas também tem muita gente que não gostou do passeio. As gôndolas por Veneza estão por todo lugar onde você olhe. Com certeza verá uma dessas passeando graciosamente pelos canais, o que torna Veneza uma das cidades mais charmosas e com certo ar surreal. Eita, a prisão da República de Veneza, onde eu fui preso Casanova. Ah. O famoso Ricardão da cidade? Sim. Casanova? É, é maior do mundo. Tem Ricardão, Zafaro? Não sabe o que é. Apesar de poder carregar até 6 pessoas, o interessante mesmo é embarcar naquele passeio romântico, apenas do casal, e curtir um dos passeios mais tranquilos de sua vida. Mas pode custar um pouquinho caro, porque o aluguel da gôndola custa cerca de 100 euros. Agora é um museu, os prédios são um museu, passando por um museu até através dos pontes do Suspiro, que é aquele ponte lá em cima. O ponte do Suspiro é impressionante. Ah, que sim.
Matheus, quantas pessoas vivem aqui? 33 mil. Só nessa parte do... Só histórico da cidade. 21 milhões de turistas. Por ano. Cada ano. O Brasil inteiro leva 5 milhões. O dia não levou 6 por causa da Copa. A cidade é pequena, mas todo dia passa turista. E o turista passa um ou dois dias. Final de semana tem mais turistas ou é todo dia igual? Todo dia igual. De agosto a cidade fica lotada todo dia. E no inverno? No inverno, no final de semana é bem melhor. Olha o cruzeiro aqui, né? É. Que não ler jornal é ler apenas um jornal. Leia, assine e anuncie no Jornal ABC Repórter. 4224-4789. Se você é notícia, foi ou vai ser, ligue para a nossa redação ou mande um e-mail para redação@jornalabcreporter.com.br. ABC Repórter, o diário. www.jornalabcreporter.com.br. Mais uma obra-prima da história romana, Panteão. O monumento mais bem preservado da Roma Antiga, o Parthenon, é originalmente politeísta, já que seu arquiteto, Marcus Agrippa, dedicou-se a uma série de deuses. O grande destaque é a grande cúpula, arremontada por um engenhoso óculo que permite a entrada de luz natural, e de chuva também. A água que entra ali, aliás, é escoada por um não menos sutil sistema de drenagem, simplesmente fabuloso, se nos lembrarmos que esse é um edifício de 2 milênios de idade. Ao longo de seus mais de 2 mil anos de existência, teve outras revestinhas religiosas e passou por diversas transformações, por parte delas devido aos incêndios que afetam a edificação. Destacam-se as grandes colunas corintinas e túmulos do rei Vitório Emanuel II e de Rafael. Por ser hoje uma igreja cristã, sua entrada é gratuita. Fontana di Trevi. Considerada a mais bela ponte do mundo, a Fontana di Trevi, literalmente traduzida como Ponte dos Trevos, é um dos mais sedutores monumentos de Roma. Sua beleza dimensional feita de água e pedra foi construída sobre o esplendor do barroco italiano. Milhões de pessoas já passaram pela Fontana di Trevi simplesmente para fazer essa ação. Pegar uma moedinha aí. Com certeza, essa ação diz que a pessoa volta aqui quem jogou a moeda. Eu vou voltar. Praça Navona. A Praça Navona é uma das mais famosas praças de Roma. Localiza-se a leste do rio Tíber, praticamente à mesma altura do Vaticano. Na antiguidade, era um lugar do estado dominicano e se vê desde um ponto alto. Pode-se imaginar um traçado elíptico. Hoje é uma das praças mais movimentadas da cidade e peatonal, e está diretamente abarrotada de gente, na sua grande maioria turistas.
e principalmente na primavera e no verão. A praia enche também de artistas e pintores. A praça em si é uma reunião de obras de arte, não só pelas esculturas e fontes que tem, mas também pelos edifícios. Um dos edifícios emblemáticos que rodeiam é a igreja de Santa Inês de Anon. E perto também pode visitar-se as ruínas de um antigo circo, para se ter ideia de como era essa zona no século I. Das três fontes existentes, destaca-se a do centro da praça, coroada pelo obelisco, a de Bernini, a fonte dos quatro rios. Representa-se os quatro rios mais importantes do mundo: Rio da Prata, na América, Danúbio, na Europa, Nilo, na África e Ganges, na Ásia. Tente descobrir qual é cada um deles. Hoje nós vamos conhecer a Basílica de São Paulo fora dos muros. Ela fica fora do centro histórico de Roma, até porque São Paulo foi enterrado aqui e havia uma lei em Roma que ninguém poderia ser enterrado dentro dos muros de Roma. A mais de 10 quilômetros da Basílica de São Pedro, fora das muralhas de Roma, e muito próximo às três fontes, onde São Paulo foi martirizado, se encontra-se uma das maravilhas da cidade eterna, a Basílica de São Paulo, uma das basílicas papais de Roma mais visitadas anualmente por milhares de peregrinos. Construída como uma pequena basílica na metade do século IV, por desejo de Constantino, sobre o lugar onde se crê por tradição que se encontra-se a tumba do apóstolo Paulo, que foi decapitado entre os anos 65 e 67. Consagra-se pelo Papa Silvestre, no ano 324. O templo foi reformado e ampliado, devido ao incremento no número de peregrinos que chegavam ao lugar para venerar o apóstolo dos gentios. E assim que entre os anos 384 e 395, com os imperadores Teodósio e Valentino II e Arcádio, a Basílica é reformada e ampliada. A Basílica foi reconstruída porque algumas pessoas que estavam trabalhando aqui acabaram deixando o carvão aceso e a Basílica pegou fogo. E o Papa resolveu reconstruí-la inteiramente. Houve doações de todos os católicos do mundo e também de países que não tinham nada a ver com o catolicismo. Caso do Egito, que acabou mandando colunas, vitrais, entre outros países do mundo, que acabaram valorizando o tesouro dessa catedral. Coliseu. Mundialmente conhecido, o Coliseu é um dos mais grandiosos monumentos de Roma Antiga. A parede externa do anfiteatro preserva os quatro pavimentos de estrutura de concreto armado. Nas três arquibancadas inferiores estão as fileiras de arcos e na quarta, pequenas janelas retangulares. O local era utilizado por vários espetáculos durante o Império Romano e hoje é um dos principais pontos turísticos da Itália. O Coliseu foi uma obra iniciada pelo Vespasiano e inaugurada somente por Tito. De tamanho magnífico, a obra era capaz de hospedar 50 mil espectadores para os seus mais variados espetáculos. A princípio era construído de três andares, mas Alexandre Severo e Georgiano III impulsionaram obras para acrescentar mais um andar e assim ampliar a capacidade da arena para 90 mil pessoas. Castelo Santo Ângelo. Castelo Santo Ângelo, também conhecido como Mausoléu de Adriano, localiza-se na margem direita do Rio Timbre, diante da Ponte Sant'Angelo, próximo do Vaticano, em Roma. O castelo é atualmente um museu. Sua primitiva estrutura foi iniciada no ano de 135 pelo Imperador Adriano, como um mausoléu pessoal e familiar. De planta circular, o seu desenho renascentista influenciou a traça do Forte de Búzios, em Portugal, e o Forte de São Marcelo, no Brasil.
famoso também pelo romance Anjos e Demônios, é um lugar que reflete a história de Roma, de mausoléu à residência papal. Suas diferentes funções espelham as mudanças que a cidade passou ao longo dos séculos. Um passeio pelo seu interior representa uma viagem no tempo, mesmo numa cidade histórica como Roma. Roma é muito linda. Ali atrás é a ponte mais antiga que tem aqui na cidade. Cada lugar que você vai tem um ponto histórico diferente para você ver. Os detalhes da história estão marcados em todos os quarteirões dessa cidade. Situada no Palácio Apostólico, a Capela Sistina é a residência oficial do Papa na cidade do Vaticano. O local é famoso por sua arquitetura, inspirada no Templo de Salomão, do Antigo Testamento, e sua decoração em afrescos, pintadas pelos maiores artistas da Renascença, incluindo Michelangelo, Rafael, Bernini e Sandro Botticelli. Na Capela Sistina ocorrem os conclaves, nos quais os cardeais da Igreja Católica elegem o Papa. Internamente, as paredes laterais e o teto da capela são decorados com diversos afrescos, que retratam o Velho e o Novo Testamento. Dentre as principais pinturas está o retrato do Juízo Final. Grande parte das figuras retratadas no teto da capela foram concebidas como esculturas, e muitas poses foram inspiradas em famosas esculturas gregas e romanas. Vamos ver agora a Sala Redonda.
Parece brincadeira, você está olhando para cima, mas é de verdade. Nós estamos aqui no Museu do Vaticano. Dá uma olhadinha nisso lá para cima. E aqui na Basílica de São Pedro nós encerramos o nosso programa. Aguardem mais, nós temos mais programas nas próximas semanas com mais notícias de turismo de todo o Brasil e do mundo. Até mais.